Boa tarde, pessoal. Tudo bom? Meu nome é Manuel, tá? A gente vai bater um papinho aqui sobre SAFe, Scale Agile Framework. É um assunto bem interessante porque assim, o SAFe ele é algo amplo e nos permite conectar, digamos, o assunto ágil a outras disciplinas, a outro tipo de problemas que existem na organização. Ele é um framework para você pegar o ágil e rodar o ágil de uma maneira mais escalada na organização. O que quer dizer mais escalado? Pensa uma sprint dentro do Scrum, né? Essa sprint, você tem lá, digamos, a cerimônia de plan aqui no começo, um review, uma retrospectiva aqui no final, e tem uma reunião diária aqui, né, no meio deles, tem as reuniões que acontecem diariamente. Bom, esse mesmo comportamento, o SAFe agora, ele está estendendo... para a organização inteira. Quando eu falo organização inteira, não quer dizer que, ah, Manuel, então quer dizer que o RH vai funcionar assim, o financeiro vai funcionar assim. Não, eu falo organização enquanto TI, tá? O que eu quero dizer? Eventualmente, você vai ter aqui também outros times rodando Scrum, por exemplo. Cada time tem uma meta nas sprints ali. Só que essas metas, elas estão sincronizadas. E essa é uma palavra-chave do SAFe, sincronização, para atingir um único objetivo. Objetivo de negócio, muitas das vezes, ok, galera? Porque aonde que nasceu, para que tipo de contexto, que tipo de ambiente nasceu o SAFe, tá? Exatamente em ambientes de empresas que começaram a experimentar métodos ágeis em um time, dois times, três times. O negócio começou a distribuir e começou-se a ver que, muitas vezes, pela natureza de negócio, pela natureza de produto, tecnológico, esses times têm algum grau de dependência, algum grau de interlock, digamos assim. E eles precisam, então, se sincronizar entre si para conseguir alcançar aquele objetivo estratégico. Porque foi exatamente para contextos assim que o SAFe foi pensado. Tá? Empresas que precisam de algum tipo de sincronização, basicamente. De que maneira acontece essa sincronização? Vamos explorar um pouco essa sincronização. O SAFe é dividido em três níveis. Tá? Como vocês podem ver na Big Picture. Time. Tá? Nível de time, aqui não acontece nada de diferente daquilo que vocês já conhecem em métodos ágeis. Por exemplo, vocês conhecem Scrum, conhecem? Conhecem XP também, não conhecem? Então, o SAFe, ele trabalha aqui no nível de time basicamente com Scrum e XP. Nada diferente. A única coisa diferente que acontece no nível de time é que esses times eles trabalham de maneira sincronizada. O que eu quero dizer? Imagina aqui. Você imagina que eu tenho aqui três times. Cada time com sua devida sprint. Essas sprints, elas começam e terminam juntas. Por quê? Porque o resultado, digamos assim, desse time aqui impacta esse time aqui. Esse time para entregar alguma coisa depende desse outro time aqui, por exemplo. Entendeu? Então, existe um grau de interdependência entre esses caras. Além dessa interdependência entre esses times que estão participando aqui, desse ciclo, vamos chamar esse ciclo aqui de ciclo de release, existe, eventualmente, uma outra interdependência, digamos, com outras áreas da organização, né? Áreas como, por exemplo, lá, eu tenho pessoal de infraestrutura, tenho pessoal de outro tipo de produto que não necessariamente está usando o ágil aqui, mas para fazer essa entrega eu preciso daqueles caras. Por exemplo, imagina que sua empresa faz um software que roda no embarcado. Então você tem pessoas que desenvolvem software, código, né? E tem outro time da engenharia, digamos assim, uma galera soldando placa ali para montar um circuito embarcado, por exemplo, para receber aquele software. Essa galera tem seu próprio ciclo de trabalho. Eles não precisam necessariamente estar rodando Scrum aqui para sincronizar com o trabalho dos times do Scrum. Então, esse é um tipo de dependência que o SAFe começa a tratar também. Né? Esses interlocks que você acaba obtendo, tanto em nível de time, quanto em nível organizacional com outras áreas também. Beleza? Então, a grande inteligência do SAFe, na verdade, galera, está aqui, no nível de programa. Tá? É aí que acontece, de fato, a grande magia do SAFe. Tá? Porque no nível de programa, você vai ter elementos que você não tem no nível de time. A própria sincronização, por exemplo. Se vocês notarem na Big Picture, vocês vão notar que você tem um elemento aí que é a release. No SAFe, nós chamamos a release de PI, Product Increment, certo? E essa release, então, ela precisa passar por um planejamento. Né? Então, nós temos um release planning, certo? Se eu tenho, por exemplo, sei lá, 4 times, 5 times aqui trabalhando em cima dessa release,
trabalhando para o mesmo objetivo de negócio, significa dizer então que esses cinco times precisam estar fisicamente participando do Strategic Planning também. Tá certo? Então, ou seja, eles planejam fisicamente, né? Fisicamente. Eles planejam em conjunto, né, o conteúdo da release por uma questão de facilitar o processo de descoberta. O que acontece nessa release plan? A release plan não é para você discutir o conteúdo de sprint, entrar no detalhe. Basicamente, a release plan tem como foco o seguinte: você sair, cada time sai do seu objetivo, e a gente conseguir desenhar um objetivo único para a release inteira. E, principalmente, você conseguir mapear as dependências que existem entre esses times aqui. Tipo, meu, para eu poder implementar essa minha história aqui, por exemplo, e conseguir o objetivo dessa sprint, eu preciso que tal história de tal outro produto seja feita, de tal outro feature, por exemplo, esteja pronta. Então, existe uma dependência tecnológica, de negócio e por aí vai. Então, quando a gente fala de release planning no Safe, a gente está falando exatamente de uma cerimônia desenhada para ajudar os times a descobrirem e a tratarem os riscos inerentes a esse tipo de questão, por exemplo. Tá? Por isso que eu falei, cenários que têm uma demanda muito forte, digamos assim, interlocks, independências. Né? Se você não tem um cenário que talvez tenha tanta dependência entre times, ou seja, o teu time consegue trabalhar de maneira mais monolítica, mais atômica, beleza, talvez você não precise do Safe. Essa é uma lição importante também, tá ok, galera? Essas releases, elas vão acontecer, na verdade, dentro de um ciclo maior. Observe o seguinte, observa que eu já estou pegando as sprints, colocando de uma release. Mas eu posso ter também um tempo ainda maior do que esse, que no Safe nós vamos chamar de ART. ART. O que é o ART? Na Big Picture tem isso aí para vocês. ART é um acrônimo para Agile Release Train. Esse conceito é muito importante porque boa parte da inteligência do Safe está aí. Tá certo, galera? O conceito do trem é o seguinte, ó. Um trem, ele sai de uma estação, chega numa estação de intervalo cadenciado de tempo, digamos assim. Se eu perdi um trem, eu simplesmente espero o próximo trem. Certo? Né? Então, é esse tipo de cadência que você quer despertar para sua organização, principalmente para a gestão de portfólio. Por isso que no Safe você tem aqui esse encadeamento de gestão de portfólio. Né? Para quê? Pra, eu perdi uma demanda agora, meu ART que tem duração, sei lá, de 2 meses, 3 meses, 1 mês. Isso pode variar de empresa para empresa. A organização ela vai esperar o próximo trem partindo. Então, existe todo um exercício de organização em cima do portfólio também, independente desse ART. Além disso, o conceito do trem existe para indicar o seguinte, ó. O trem é um time virtual, uma organização virtual, na verdade, que existe para agrupar todas as pessoas que precisam ser envolvidas ou estão impactadas para alcançar esse objetivo aqui. Exemplo, eu gosto de dar um seguinte cenário, imagina um banco, né? Um banco para você alterar um produto tipo conta corrente. As fronteiras entre esse produto e conta corrente não são tão nítidas muitas vezes. Tipo, para fazer uma alteração da conta corrente, eu vou precisar alterar o ATM, vou precisar alterar o Internet Bank, vou precisar alterar o mobile, vou precisar alterar, sei lá, a parte de alta plataforma, servidor de transações, por exemplo. Então, digamos que eu vou envolver 4 times diferentes que cuidam com 4 tecnologias diferentes, em 4 pontas do produto diferente. Né? Só que observa, esses 4 times diferentes, eles precisam trabalhar, eles precisam estar sincronizados para o mesmo objetivo aqui. Tá? Então, normalmente, é esse tipo de sincronização que você começa a trazer dentro do ART. Então, esses 4 times vão trabalhar dentro do mesmo ritmo de sprint, dentro da mesma release planning, para trabalhar com o mesmo objetivo, que está trabalhando dentro de um ART, né, para gerar um valor maior aqui em nível de portfólio. Por isso que o Safe é dividido em 3 níveis. Né? Portfólio, para conseguir linkar, digamos assim, a visão estratégica da organização, certo? Nível de programa, para fazer a gestão da integração, basicamente, entre os diferentes times e as diferentes áreas, é o nível de nível de time, exatamente onde você vai ter ali a coisa acontecendo, as sprints acontecendo, os scrunch acontecendo aqui, tá? Então, observem que se você começa a visualizar esse comportamento em cebola, em escala, você vê que simplesmente é um grande PDCA que acontece. Assim como eu tenho PDCA nas sprints, tem um PDCAzão que acontece aqui no programa, por exemplo, envolvendo mais pessoas, obviamente, né? Então, é a ideia de projetar o benefício que você tem no nível de time agora para uma escala maior da organização, na verdade. Vou tentar fazer um desenho aqui, tá, pessoal? Não estranhem, de repente, que em primeiro momento esse desenho pode ser um pouquinho estranho.
Vai melhorar, não se preocupe. Vai melhorar também, não se preocupe. É. Bom, a ideia isso aqui é que seja um volante. Acreditem, isso é um volante. Certo? Qual é a ideia aqui, pessoal? O Safe é muito sensível à prática de produtização. Isso aqui a gente chama de Product Steering. É a ideia de você ter um volante ali pra, guiando as ações do produto. Então você tem dois papéis aqui. Você tem o papel do Product Manager e você tem o papel dos POs. POs aqui no plural, inclusive. Qual a diferença de um com o outro? O PO, ele tá, apesar de ele ter um link muito grande com priorização, mas ele está muito voltado, a ação dele está muito focada na solução. Que aquele produto seja o melhor produto possível para aquela solução ali. Certo? E o PM? O PM, ele tem um trabalho muito focado aqui no mercado. Ou seja, que aquele produto, além de ser um bom produto, seja um sucesso estrondoso de venda, de taxa de conversão, de rentabilidade, etc e tal. Tá? Então ele está o tempo todo aqui olhando para isso. Observe que, na verdade, não é que um substitui o outro, um complementa o outro, porque a ideia do volante, né? Se o PM mexer para cá, os POs também mexem. Se os POs mexerem para cá, o PM também precisa mexer. Então um impacta o outro, existe uma sinergia muito grande entre eles. Então quando a gente está falando da visão de escala do Safe, você vê, esse cara aqui, ele consegue permear para os POs toda uma visão de estratégia, né? Aonde que a nossa organização ela quer chegar, né? Que novas capacidades que a gente quer ter dentro da organização, por exemplo, para exatamente ajudar nessa hora, né? Quais são as demandas, né, que precisam vir aqui para o nível de programa, nível de time e por aí vai. O Safe, inclusive, para apoiar esse trabalho, você vê que ele organiza as coisas, basicamente, ele tem um backlog para cada nível, né? Você tem Team Backlog, para o nível de time, obviamente. Você tem Program Backlog, para o nível de programa. E Portfolio Backlog. Cada um desses backlogs tem um conteúdo, tem um objetivo diferente. Portfolio Backlog, por exemplo, você vai ter os teus épicos. O que são os épicos? São grandes problemas de negócio que você quer resolver na tua organização. Normalmente, como é que funciona esses apps? Você tem alguma gestão de demanda, de captura de ideias, necessidades e tal, parará. Você tem um grupo de pessoas aqui da tua organização, executivos, gestores, diretores, etc. tal, que faz a disciplina de PPM. O que é PPM? Como vocês podem ver na Big Picture, é Program Portfolio Management. Tá? É uma disciplina de gestão do portfólio. Disso daí, essas demandas vão ser agrupadas dentro de uma visão de priorização, por exemplo, e vira um épico. Tipo assim, ó, nós queremos resolver esse problema da organização. Por exemplo, digamos que a minha empresa quer atuar no segmento, eu tenho um banco que eu quero atuar no segmento de seguro, por exemplo. Né? Segmento de seguro. Isso é um tema estratégico. No Safe você tem aqui a visão do tema estratégico. Essa visão do tema do tema estratégico de seguro vai ser quebrada em vários épicos. Por exemplo, eu tenho um épico lá de eu preciso atuar no problema relacionado a seguro de veículos. Um grande épico. Preciso atuar no problema relacionado a seguro de pessoal. Seguro de saúde. Então, você começa a quebrar isso em grandes assuntos, na verdade. Se você está acostumado com RP, você começa a ver facilmente esses épicos em um RP. Por exemplo, né? Tem um RP que tem contabilidade, financeiro, fiscal. Cada um desses modos aqui são grandes épicos, por exemplo, certo? Então tudo isso aqui vai para um backlog que é priorizado. Né? Ele é priorizado por alguém que está fazendo essa priorização em nível de portfólio. Nesse caso aqui não é só uma pessoa, são alguém considerando vários critérios. Quem faz isso? Program Portfolio Management. Né? Bom, uma vez que a gente tem essa priorização, a organização consegue olhar para esses épicos e dizer, meu, eu vou pegar o próximo ART, eu vou pegar o próximo trem, né, que tem uma cadência regular, sei lá, vamos chutar um tamanho aqui de 3 meses, vou olhar para esse trem, é o seguinte, tá, isso olhando, tomando como base, obviamente, questões de negócio, questões técnicas, observe que o próprio Safe tem um reconhecimento forte, que eu tenho eventualmente um arquiteto corporativo, um arquiteto de solução, exatamente. Então esse pessoal está ajudando o tempo todo a conseguir permear essas ações para a organização no sentido de, esse épico aqui, nós vamos trabalhar nesse trem. Esse ou esses, no plural. Tá? Isso pode acontecer.
A partir do momento que você tem esse direcionamento de dos quais épicos vão para qual trem, cada épico vai ser quebrado agora em features. Então você vai pegar lá, por exemplo, aquele seguro de veículo, né, aquele seguro residencial lá do nosso portfólio, né, vai quebrar em features mais específicas. Tipo, ah, eu preciso ter um cadastro de veículos, preciso ter uma gestão de planos, preciso ter uma gestão de chamados. Né, você começa a quebrar em grandes features mais concretas. Observe nesse momento que épico está muito ligado ao problema de negócio, ao porquê. A feature já é uma forma de você dizer, ó, o quê, né? O que do meu produto vai resolver aquele meu porquê, beleza? Bom, tendo isso, eu tenho meu backlog de features, que é povoado e é gerenciado dentro do ciclo de release, tá? Aí no nível de time, a lógica é você pegar cada... antes de falar do nível de time, vamos falar do release plan. A release plan acontece muito no sentido de planejar a execução dessas features. Por isso que eu falei que não é que cada time vai fazer um micro planejamento lá no release plan das sprints, não. Aqui nós estamos setando nível de objetivo, quais vão ser as features, quais são os objetivos, digamos assim, objetivos intermediários para atingir aquelas features, por exemplo. Né? Então, é esse tipo de conteúdo que acontece na release plan. Terminou o release plan, entra o nível de time. Aí sim, cada time vai fazer seu sprint. Cada time, então, faz de novo. De novo, não. Vai fazer sua própria sprint planning, nesse caso. E aí você vai pegar aquela feature, vai começar a quebrar em histórias, e aí você tem, por exemplo, o seu team backlog. O Safe ele não chama de product backlog, né? Porque assim, o que é o product backlog? É tudo isso aqui, na verdade. Aquilo que você tem no nível de time é o team backlog. Então, observe que esse ciclo é bem natural, né? Se você tem uma estrutura aqui, eu tenho uma demanda estratégica, uma demanda organizacional, eu vou refinando ela até chegar no nível de time, né? Você consegue ver facilmente essa estrutura aqui. Dentro do treinamento, a gente simula, a gente faz uma pequena simulação, claro que não dá para exercitar totalmente, né? Mas a gente faz uma simulação do que é release planning. Então a gente roda uma release plan simulando vários times para sincronizar, para planejar um produto em comum, um objetivo em comum, por exemplo. E é bem legal, né? Porque você começa a ter de fato uma noção do que é essa release plan. Né? Você começa a trabalhar com o que é feature, né? Que tipo de objetivo você extrai da feature, né? Qual é o papel do RTE, né? A gente tem um papel específico no seu chamado RTE, né? O papel do PM, e por aí vai. Além de preparar para a certificação, ele também visa gerar esse background de... tátil, digamos assim, sobre o que é o Safe. O Safe é bem grande, tem vários pequenos detalhes, né? Precisaria no mínimo 2 dias para a gente conversar de forma bem profunda. No site da Adaptworks tem bastante coisa explicada. Tá? A gente tem no canal do YouTube da Adaptworks alguns vídeos já publicados sobre o assunto. E como eu falei, né, como a gente está ajudando a empresa a dar os primeiros passos no Safe, então também a gente está, de vez em quando, compartilhando aí algumas coisas legais com a nossa comunidade. Beleza, galera? Obrigado. No mais, muito obrigado. Né? Podem levar a Big Pitch. Obrigado. E espero encontrar vocês aí pela frente.